Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Queridos irmãos e irmãs, reunimos-nos mais uma vez no dia do Senhor, domingo, para dar graças ao Senhor. Todos nós, apesar dos nossos problemas, temos certamente muitas razões para dar graças a Deus. Hoje, em especial, quero dar graças a Deus, porque precisamente neste dia, há 18 anos atrás, fui ordenado sacerdote. Quero dar graças pelo dom da vocação. Vamos dar graças também pelo Tomás Castro, que vai ser batizado hoje, logo a seguir à cerimónia, e porque a nossa vida está também marcada pelo pecado, pela desgraça do mal, peçamos agora perdão para dignamente celebrar os sagrados mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que muitas vezes, por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, peço à Virgem Maria, aos anjos e aos santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Oremos. Deus, protetor dos que em vós esperam, sem vós nada tem valor, nada é santo. Multiplicai sobre nós a vossa misericórdia, para que, conduzidos por vós, usemos de tal modo os bens temporais que possamos aderir desde já aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, veio um homem da povoação de Baal-Salisa e trouxe a Eliseu, o homem de Deus, pão feito com os primeiros frutos da colheita. Eram 20 pães de cevada e trigo, novo no seu alforje. Eliseu disse: dá-os a comer a essa gente. O servo respondeu: como posso com isto de dar de comer a 100 pessoas? Eliseu insistiu: dá-os a comer a essa gente, porque assim fala o Senhor: comerão e ainda há de sobrar. Deu-lhes e eles comeram. E ainda sobrou, segundo a palavra do Senhor. Palavra do Senhor. Abriste, Senhor, a vossa mão e
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Procedei com toda a humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade. Empenhai-vos em manter a unidade de espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só espírito, como existe uma só esperança na vida a que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos, atua em todos e em todos se encontra. Palavra do Senhor. Apareceu entre nós um grande profeta. Deus visitou o seu povo. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, Jesus partiu para o outro lado do mar da Galileia ou de Tiberíades. Seguia-o numerosa multidão por ver os milagres que ele realizava nos doentes. Jesus subiu a um monte e sentou-se aí com os seus discípulos. Estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Erguendo os olhos e vendo que uma grande multidão vinha ao seu encontro, Jesus disse a Filipe: onde havemos de comprar pão para lhes dar de comer? Dizia isto para o experimentar, pois ele bem sabia o que ia fazer. Respondeu-lhe Filipe: 200 denários de pão não chegam para dar um bocadinho a cada um. Disse-lhe um dos discípulos, André, irmão de Simão Pedro: está aqui um rapazito que tem 5 pães de cevada e 2 peixes. Mas que é isto para tanta gente? Jesus respondeu: mandai-os sentar. Havia muita erva naquele lugar, e os homens sentaram-se em número de uns 5.000. Então Jesus tomou os pães, deu graças e distribuiu-os aos que estavam sentados, fazendo o mesmo com os peixes, e comeram quanto quiseram. Quando ficaram saciados, Jesus disse aos discípulos: recolhei os bocados que sobraram para que nada se perca. Recolheram-nos e encheram 12 cestos,
com os bocados dos 5 pães de cevada que sobraram aos que tinham comido. Quando viram o milagre que Jesus fizera, aqueles homens começaram a dizer: "Este é, na verdade, o profeta que estava para vir ao mundo." Mas Jesus, sabendo que viriam buscá-lo para o fazerem rei, retirou-se novamente sozinho para o monte. Palavra da Salvação. Irmãos e irmãs, saúdo os presentes, saúdo também aqueles que nos acompanham através da RTP, uma saudação especial aos doentes, aos imigrantes, aqueles que estão privados de liberdade, aqueles que, não podendo sair de casa, permanecem em comunhão. O sonho de um mundo mais justo e solidário, onde todos os homens tenham o pão necessário para cada dia, foi enraizado por Deus no coração dos homens. Este anseio contrasta com a realidade atual, em que uns possuem muito e outros sobrevivem com muitíssimo pouco. Esta escandalosa discrepância era já notória no tempo de Jesus. Os evangelistas relatam por diversas vezes o caminhar de uma multidão esfomeada que procurava e seguia Jesus. O Mestre, compadecido, alimentava de diversas formas. A narrativa da multiplicação dos pães e dos peixes de São João, que acabamos de escutar e que vai ser desenvolvida nos próximos domingos, apresenta um conjunto de particularidades que a diferencia dos relatos de outros evangelistas. Quero destacar algumas destas particularidades, propondo-as para a matéria de reflexão pessoal. Em primeiro lugar, deve referir-se que ao longo de todo o Evangelho, São João apresenta 7 sinais realizados por Jesus. São ações extraordinárias, milagres, através dos quais ele revela a sua identidade messiânica. Os sinais são polos de atração que aproximam a multidão do novo profeta. O relato da multiplicação dos pães, segundo São João, neste relato, é Jesus quem vê a multidão faminta e é ele que toma a iniciativa. E reparem, este é o modo de proceder divino. Jesus vê as situações concretas dos homens. Não é um Deus que vira às costas, não é um Deus no outro mundo, indiferente, alheio, antes, pelo contrário, é alguém que está atento às necessidades de todos os homens, do tempo, de todos os homens, de todos os tempos e lugares. Nós podemos dizer que mudam os tempos, os contextos divergem, mas a realidade não mudou assim tanto. Hoje também há uma multidão que procura alimento. De novo, Jesus vê. Hoje, ele deseja que esta multidão seja alimentada. Como ele, nós somos chamados a ver e interrogar-nos: como podemos alimentar estes irmãos? Nós podemos perguntar: como é que reagimos perante esta realidade? Se Deus vê, se Jesus vê, ele também quer que nós, os discípulos, tenhamos consciência que esta realidade existe. Ver, negar, ver e virar as costas é uma atitude contrária ao proceder divino. Do diálogo com os apóstolos, conclui-se que há um jovem, um rapazito, que dispõe de 5 pães e 2 pequenos peixes. É um contributo muito reduzido e de pouco valor aos olhos dos discípulos. A desproporção entre o que é necessário para alimentar tanta gente e o que o jovem oferece é bem notável.
Só com muito dinheiro se daria um pequeno contributo, um pequeno pedaço a cada um. Esta desproporcionalidade está já presente na primeira leitura, quando Eliseu oferece 20 pães para alimentar uma multidão de 100 homens. Em ambas as passagens, é notório que a solução do problema não dispensa a dádiva do homem, por mais pequena que ela seja. Isto é, o milagre não se realiza a partir do nada, mas apenas e somente desde o contributo de cada um. Então, pensemos bem neste aspecto. Deus precisa do nosso contributo, da nossa esmola, da nossa colaboração, certamente insuficiente, pobre, mas necessária e indispensável para que o grande milagre aconteça. Deus tudo pode, poderia realizar tudo sem a nossa ajuda, mas quis que assim não fosse. Quis envolver-nos, comprometer-nos. Deus estende a mão a cada um de nós. Pede-nos, dá-me um pouco do teu pão para que eu possa alimentar o teu irmão faminto. Deus pede o pão do nosso tempo, da nossa vontade, da nossa inteligência, para matar a fome de uma humanidade cansada à procura de alimento. Deus não nos dispensa. Como é que respondemos? Poderíamos dizer como Filipe: não tenho condições, não é possível, não há meios, não está ao nosso alcance resolver este problema. Ou, pelo contrário, podemos dar de facto o nosso pequeno contributo. Só deste modo a multiplicação dos pães e dos peixes, nas suas diferentes expressões, mudam os tempos, os nomes, os lugares, portanto, mas continua a ser a manifestação da bondade de Deus para com os homens e dos homens entre si. Nós sabemos que a lógica do Evangelho não é repartir a partir do excesso, mas sim do quase nada, por vezes até da pobreza. É a multiplicação de um gesto, mesmo que seja pequeno, mas feito por amor, que possibilita o milagre. E nós sabemos, na nossa vida, que aqueles que têm muito, aqueles que vivem na abundância, têm dificuldade em repartir. Neste sentido, são pobres os homens ricos. Pobres porque incapazes de partilhar. Pobres e cronicamente infelizes, porque desconhecem a alegria de dar pão e peixe para que Deus os multiplique. Nas suas vidas, os homens ricos, muitas vezes não há lugar para o sinal extraordinário do amor gratuito que é capaz de transformar uma história. O que o Senhor da Vida, o Mestre da Galileia, nos ensina hoje não pode ser mais claro para cada um de nós. Não é da abundância que surge o milagre, mas sim da pobreza aliada à atitude solidária de quem confia totalmente em Deus. Não tenhamos medo, então, de disponibilizar o nosso pouco para, através dele, Deus realizar a sua obra. Fixemos-nos, por fim, no gesto de Jesus. Tomou o pão, deu graças e distribuiu. O evangelista diz-nos, no início da narrativa deste domingo, que estava próxima a Páscoa, a festa dos judeus. Este gesto, realizado na proximidade da grande festa, é um pré-anúncio do gesto divino da última ceia, na qual ele se apresenta como o pão do céu, alimento divino para todos os homens. À luz do acontecimento pascal, percebemos melhor o sinal de Jesus e antevemos o seu pleno significado. Jesus não oferece apenas uma matéria que mata a fome provisória, mas antes o pão do céu que sacia a fome de eternidade que há em cada homem. Santo Agostinho diz-nos a este respeito: quem, a não ser Cristo, é o pão do céu? Mas para que o homem pudesse comer o pão dos anjos, o Senhor dos anjos fez-se homem. Assim, só Jesus sacia a fome profunda e antiga que há em nós, a fome de beleza, a fome de verdade, a fome de paz. Sem ele, ou apenas sujeitos
ao pão duro que o mundo nos oferece, não podemos alcançar a vida plena que tanto ansiamos. Este pão é oferecido generosa e gratuitamente em qualquer parte do mundo, sempre que celebramos o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Milagre extraordinário que não nos devemos cansar de agradecer. Que a participação nesta celebração seja a manifestação do nosso desejo de sermos sempre alimentados pelo Senhor da vida e, ao mesmo tempo, de nos comprometermos em servir os irmãos que neste mundo procuram pão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, por nós homens, pela nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. Há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos e o seu reino terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede o Pai e o Filho e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa Católica Apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados e espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, oremos com fé a Deus Pai, por intermédio de Jesus Cristo, nosso Salvador, pelas necessidades de todos os homens, dizendo, cheios de confiança, abençoai, Senhor, o vosso povo. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo nosso Bispo Manuel, pelos presbíteros e diáconos, pelos acólitos, leitores e catequistas e pelos fiéis que servem a Igreja, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelo progresso espiritual de todos os povos, pelo desenvolvimento material dos cidadãos e pela justa distribuição das riquezas, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Pelos que têm fome de pão e de esperança, pelos que repartem os seus bens com os mais pobres e por aqueles que dão a mão aos que caíram, oremos ao Senhor. Pelos que estão a sofrer pela sua fé, pelos que se empenham em viver em paz com todos, pelos presos, pelos doentes e pelos defuntos, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Por todos nós que escutamos a palavra, por aqueles que vão comungar o pão da vida e pelos defuntos da nossa comunidade, oremos ao Senhor. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Rezemos pelo Tomás Castro, que vai ser batizado hoje, para que cresça em sabedoria e graça diante de Deus e dos homens. Rezemos também pelos pais e padrinhos, para que sejam testemunhas clara da fé cristã, da mensagem de Jesus. Oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Deus de infinita bondade, que abris as vossas mãos e saciais a nossa fome, fazei-nos repartir com quem não o tem.
o pão que sobeja em nossas mesas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Oremos. Aceitai, Senhor, os dons que recebemos da vossa generosidade e trazemos ao vosso altar, e fazei que estes sagrados mistérios, por obra da vossa graça, nos santifiquem na vida presente e nos conduzam às alegrias eternas. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Pelo seu mistério pascal, Ele realizou a obra admirável de nos chamar do pecado e da morte à glória da geração escolhida, sacerdócio real, nação santa, povo resgatado, a fim de que libertos do poder das trevas, para a claridade da vossa luz, anunciemos por toda a parte as vossas maravilhas. Por isso, com os anjos e os arcanjos, todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amém.
nos chamamos e somos de facto filhos amados de Deus, ousamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, o que tira o pecado do mundo. Senhor, não só digo que entreis em mim, mas não sou eu.
Oremos. Senhor, que nos destes a graça de participar neste divino sacramento, memorial perene da paixão do vosso Filho, faz a que este dom do seu amor infinito sirva para a nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor, para muitos de nós, este tempo é um tempo de férias, quero desejar a todos umas boas férias, que sejam férias com Deus, não férias sem Deus. O Senhor esteja convosco. O Senhor vos abençoe e vos proteja. Amém. O Senhor faça brilhar sobre vós o seu rosto e vos acompanhe com a sua misericórdia. O Senhor dirija para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.